bem? Estamos no capítulo 2, páginas 80 e 81. Vamos corrigir as atividades? As respostas das atividades 1 e 2 são pessoais. Na atividade 3, você poderia ter citado a Amazon e a Livraria Cultura como exemplos de lojas para a compra de livros digitais que são baixados por meio da compra deles nas lojas e que são mais versáteis que os livros comuns. Você pode saber de tudo com esses livros digitais. Com isso, você já teria respondido às atividades 4, 5 e 6. Se liga na correção, hein? Então, crianças, espero que a tia Lô tenha ajudado na aula de hoje. E não se esqueça, hein, de atualizar o seu livro didático. Um super beijo e até a próxima aula. Tchau! Tchau!